Porque o orelhismo, ele vai salvar o Brasil. Mata esse cara no drill. Mata esse cara no drill. Você pega o orelhismo, fica longe do fuzil. Mata esse cara no drill. Mata esse cara no drill. Vendo, uou, uou, uou. Vale 3, 2, 1. Para, já tá diferente. Bagulho é doido, então sai da frente. Batou com o trem, eu quero ver se você vai ser bem mais potente. Bagulho é doido, como é que tá? Eu falo aqui com mana na rima. Se for batalha, já tô revoltado, então pode chamar de pitbull de briga. Pode. Demorou, só que eu bati com o trem. Só que pra você me ganhar, parceiro, faltou foi o treino. Esse que é o bagulho, tá fraco. Eu te enrolo com o tabaco, te mato, parceiro. Você vira cinza, te queimo e vai pra casa do caralho. Mano, meu treino já tá lendo livro, vendo filme. Olha aqui, é bem potente. Vendo isso tudo, só para minha mente. Olha que eu falo aqui, bate de frente, pode vir. Eu quero ver que você nessa rima com o neguinho vai ter que bem evoluir. Demorou, só que pra mim você tá errado, tipo um graduado. É porque você confunde lazer com estudo. Tipo, ver filme é treinamento. Esse não é seu consentimento. Só que eu percebi que sobre rap pra você faltou comprometimento. Vai depende, irmão. O bagulho é doido. Você tá vendo que não gela. Vai dependendo do filme. Se for um filme de comédia, não. Ninguém gosta de ver um bagulho mais realista, mais conteúdo. Onde você não aguenta, porque o rap domina tudo. Só que o Muni não gela na quebrada. Eu prefiro ficar e tomar gelada aí. Acredita, vai conhecer a quadrada. E eu nem falo de arma e sem de acender o cigarro. Eu tô na minha quebrada e aqui faço minha escolha. Tô fumando best com a minha preta, tomando uma gela da loira. Olha aqui, eu vim foi da Ceilândia, Salvaté, também do Gano. Demorou, só que mesmo assim você sabe, meu parceiro, que agora tu leva com a facada. Não adianta nada disso, porque não importa. Você tem a preta, mas mesmo assim, tu vai trombar com a cromada. Família, esse áudio foi doido, certo? Muito barulho pro primeiro round! Demorou. Quem achou que foi superior? MC Munim, barulho, mão pra cima. Computado. MC Conexão, barulho, mão pra cima. Conexão. Munim. Pela plateia, mais conexão, mas nada está perdido, tudo que vai! Cola pra cá, René Cigaguinho. Vou puxar o grito. Quem começa é tu. Aí, conexão! Tu começa. Família, vem geral com a mão pra cima, certo? Quem não levantar a mão pra cima vai ser corno igual o Bolsonaro. Uou. Bagulho é doido. Bora, Bug! Vem geral com a mão pra cima. Satisfação geral. Aí, pra quem não sabe, Batalha do Passageiro, 32ª edição de trio. Levanta a mão. Bora, bora. Eu vou chamar dois MC pra cair no Bang Bang, o que vocês querem ver? Sangue! As outras que não são três, que vão cair no Bang Bang, o que vocês querem ver? Sangue! Vou chamar dois MC que é pra cair no Bang Bang, o que vocês querem ver? Sangue! As outras que não são três, cair no Bang Bang, o que vocês querem ver? Sangue! Uou, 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 uou! Vai, vai, vai! Rima em 3, 2, 1, rima! Primeiramente, boa noite pra geral, precisa pra chegar. Porque o importante é chegar no respeito pra improvisar. Só que, mano, como eu vou bater nesse cara? Isso é covarde. Primeira vez que eu rimo com Saiyajin pela metade. Salve ruas da norte. Hoje pro Gaguinho ele conhece a morte. Realmente as ruas hoje tá fria. Eu sou um Stark, eu sou o verdadeiro que mata a morte. Realmente, mano, eu sou um Saiyajin. Mas é que o cabelo tá de duas cores. Porque um lado tá ruim e o outro tá bom. Cabelo da cor. Teu cabelo tá ruim, por quê? Eu não entendi qual é o consentimento do RAP. Porque tá ligado, mano, faço bagulho aqui pro orelhismo. Cabelo ruim é pau no cu do socialismo. Oi, 3, 2, 1, rima! Caralho, mano, eu nem entendi a parada, mas pode crer que eu vou mandar com você. Você falou que meu cabelo tá pela metade, imagina a surra que eu vou dar em você. Mano, que agora
agora essa é a proposta. Se eu tô saiadinho, seu cabelo tá ainda crescendo. Acho que você é curirina nível bosta. É, tá ligado, mano, que eu faço um bagulho na verdade. Não quis falar de socialismo, quis corrigir, é sociedade. Porque tá ligado, mano, faço um bagulho porque eu sou freestyleiro. Sim, vai me dar metade de uma surra, cê se fudeu, minha surra é inteira. Ah, você é um freestyleiro, mas me desculpa que você que não é artilheiro. A única vez que você mandou bem no freestyle foi você lá chorando no banheiro. Três, dois, um, rima! É, só que tá ligado que o que você falou, geral gritou e não entendeu. Chorando no banheiro? Como assim, filho? Foi assim que tu nasceu! Até o talo! Aí a empregada chegou e te tirou do ralo! Caralho, mano, isso é pesado, velho! 3, 2, 1! Cala a boca, mano, que aqui é minha mente, eu vou fazer que eu te mato. É que realmente, mano, foi o seu nascimento. Sua mãe tava vendo que você era baixada. Opa! É desse jeito que você é um cuzão. Sua mãe olhou. Caralho, homem, por que esse moleque tá aqui no chão? Terceiro! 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 Valeu, valeu, foi não. Mas vai dar. E aí, família, lembrando que o terminal. Família, não aceitamos rima envolvendo terceiros, tá ligado? É paia. Vamos focar em outros rolês, demorou? Mas como os caras estão aí, deixa eles aí, certo? Vamos pra votação. Muito barulho pro segundo round! E aí, quem achou que foi superior? MC Renessi, barulho mão pra cima. MC Gaguinho, barulho mão pra cima. Gaguinho, Renessi. Terceiro round na casa, certo? E aí, família? Quem tiver conversando aí no fundo, mano, dá um passo pra cá, então dá uma destacada, na humildade. Dá um passo pra frente, geral que tá aí atrás, quer ver a batalha, na humildade. Cola mais, pode ir aí, Moninho. Vem pra frente, puxa o resto, vem, vem, Danzinho, vem geral, vem geral, vem geral. Pode puxar, meu velho. Quem começa? Vai, Pedroga! Gagui, começa! E aí, geral, acabou pra cima do bagulho aí! Conexão! Só bota a mão pra cima, quem passou desodorante, o que vocês querem ver? Gangue! Batalhando é rolê, isso é concentração de gangue, o que vocês querem ver? Sangue! Pedro! Tá em 3, 2, 1, rimas! Eu nem sei quem é Homer, mas sigo de boa. Eu faço freestyle maluco, meu mano, entendi que cê tá à toa. Na moral, foi só um round, já foi o Saiyajin pela metade. Agora tem que matar o Saiyajin Underground. Tá vendo como é que é pipoco? Não é Saiyajin, não. Pode me chamar de preto, aquele besouro. Você tá vendo que é capoeira no otário, não? Você vai tomar é um martelo rodado, filhão. É, martelo rodado, filhão. Qual é a crença? Então, chega mais perto, quer capoeira? Você leva a benção! Pra tu entender, eu também já fui da roda. Só que a roda que eu faço é de rima. Isso, governo, sempre se incomoda. Tá se incomoda, bagulho é doido que é na moral. Faz a benção, o gingado e os mano só no birimbau. É na moral, ela fica de bagulho que aqui é assim. Se for capoeira, eu sou o primeiro preto, vulgo Saiyajin, filho. Mas foi o que eu falei no começo da rima. Quer repetir? Porque tá ligado que eu faço um bagulho, meu mano. Agora você entende no free, mano, você quer falar o quê? Quer falar birimbau? Zum, zum, olha só. Tiquidum, dum. Zau, zau, na moral, cuidado como louco, te não tenho vídeo com a gula. Lá vai se fuder, bagulho mando no proceder. Zum, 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 é bala que vai se envolver. Mas a gente tava falando de capoeira e não de tiroteio. Eu não entendi qual é o seu contexto, pelo visto você fez feio. Porque tá ligado, meu filho, acho que você tá na lombra. Tiroteio é pistolas de Django com mentalidade de jungle. De tiroteio, o bagulho é doido e não se esqueça. De tiroteio, de capoeira, é vários pés na sua cabeça. Bagulho é doido, você tá vendo como é que tá? Pode parar, o meu pé de capoeira se chama de pé a cafe. Ô, oh, boa noite. Pra quem é de boa noite. Ô, oh, bom dia. Pra quem é de bom dia. A benção. A benção, meu papai, a benção. E aí, família? Muito barulho pro terceiro round. Quem
achou que foi superior. MC Conexão, barulho limão pra cima. MC Gaguinho, barulho limão pra cima. Gaguinho. Conexão. Mão pra cima, conexão, do Visu. Demorou? Lá no alto, pra me ver. Ali, ó, olha ali, ali atrás, aí, ó, aqui, ó. Aí, demorou, ó. demorou. Mão pra cima, Gaguinho. É. Levanta já e... Vou contar, ligeirão. Ó, Gaguinho, mão pra cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. Mão pra cima, conexão. Que achou que deu conexão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. É isso aí, mano. Mas aí, muito barulho pra Gaguinho Muniz!